support this channel by checking out Vulcan.com. Use the invite code below. E aí, guys? Aqui começamos a nossa jornada. Com mais 324 horas. Estamos indo aonde, Marcelo? No Extra 24 horas. Comprar. Que é Extra 24 horas, o Extra 24 horas. Todos os nossos 24 horas. Tem que comprar as paradas pra já deixar tudo pronto pra amanhã. Porque nem só de dinheiro vive o homem, né? Você tem que comer também pra poder continuar. Peraí, pra comer você precisa de quê? Porque eu me lembro de dinheiro, cara. Então é só de dinheiro que também vive o homem. É. Beleza. Nos vemos aí, guys. Voltamos no resto. Eu acho que era lá fora. Bora. Era lá fora. Ali tem uns, ó. Ali, ó. Tem de bebê, pode ser? Compre uma flor, Edson. Ali, ó. As lojas tudo fechadas. Olha só. Que... Aqui, ó, que tem uns carrinhos. Aê, tem uns carros de... Que saudade de quando trazia o Rev pra passear. Caralho, volta o Rev. Volta o Rev, tira o Ban Riot. Tira o Ban Riot. Agora vamos começar a nossa... Vamos começar pelos ovos de Páscoa. Tá bugado ali, ó. É, o pé dele tá com câncer. Tá bugado o pé dele. Infelizmente. Pézinho, por favor. Vamos começar nos ovos de Páscoa. Vai pra esquerda, olha só, tá bêbado esse carro, tá bêbado. Vai sempre pra direita. Pera aí, ele tá bêbado ou quem tá dirigindo tá bêbado? Mano, eu não tomei nada. Só tomei refrigerante. Ali, ó. O pezinho do lado, bagulho. O pezinho do Dibre chega a tremer, tá ligado? Vamos olhar os ovos de Páscoa. Não, que mano, é ovo? Esquipa isso aqui. Não, a gente vai comprar um ovo de Páscoa. Ah, mano, você quer comprar um ovo? Sim. Pelo amor de Deus, isso vai virar um vídeo de 78 horas. Sim. Não. Aqui não tem o ovo, o melhor. Não tem o ovo do Hora de Aventura. O ovo no Carrefour tem. É bala. Carrefour maior que Extra. Paga nós. Já, ó. Complicado. Bom, vamos lá, o senhor vai começar onde? Mano, esse bagulho vai ficar muito chato no vídeo da... Cara, isso vai ficar muito chato mesmo. Esse carrinho tá... Vamos lá trocar o carrinho? Vamos trocar. Esse carrinho tá drop the base, olha isso, ó. Esse não tá drop the carrinho. Filma com vontade. Agora filmando com vontade. Pera aí, vou segurar. Pega com as duas mãos. Vai, se filma fuder. Filma com vontade que estão te pagando pra ir. Então? Estão te pagando. Um ovo de Páscoa. Pô. Melhor do que nada, você sabe quantas pessoas que trabalham no supermercado devem receber fazer? I don't know. Inicialmente a gente pode começar, né? Inicialmente a gente pode começar. Holy Xerecas! É um bagulho fácil de fazer porque a gente tem tempo pra você ficar dando a bunda. Então a gente vai. Calma aí, não. Pega. Vai abrir aqui, as duas lasanhas não com câncer. Essa aqui não parece ter câncer, nem essa. Uma só, a gente vai levar duas bolonhas, eu acho suficiente. E aí a gente vai almoçar. Não tem nenhum potão, para o seu Felipe já é grandão, não tem não? Aqui, ó. Ah, meu Deus, aí, achei. Boa. Você não manja dos danoninhos, só arrombado? Porra, óbvio, não tem danoninho. Tô, um só? Não, dois. Porra, ostentation, tô pensando em participar desse stream aí. Ah, mano, o Bob Esponja tá pedindo pra ser comprado. Pô, foda-se, velho. Ah, não, Yes, você não tem coração. Ó, tem um mais legal aqui. Não quero levar de morango, porque eu odeio coisas. Ele é pior que mulher. Sim. Ah, tô falando. Oh. É o Daniel? Calma lá, né? Pega o carro aí. Isso aqui é um bagulho que você pode comer pra caralho. Então vamos ver também que você pega bastante. Tudo que envolve caralho ele gosta muito. Vai pegar aqui 5 de morango, né? 3 tradicional, porque você tem ali, passa. Caso você esteja aí vendo esse vídeo em casa, isso aqui é muito bom pra quem quer ganhar peso. Então esse já é o meu canal aí, meu segundo canal, se inscreve aí embaixo. Meu segundo canal ensinando como e ganhar peso. Pedaços de pêssego, vamos pegar 3.
mais uns 5 aqui. Mais um pouco. Totalizamos sei lá quanto da nota. Estamos fazendo um investimento alto aí pro entretenimento das suas pessoas, né? Espero que a Twitch pague nós. Twitch paga nós, tá osso. Como ninguém vive só, nem só de Danone de nome. Ah, o senhor vai tomar Coca-Cola então, é isso? Eu vou levar as Copas aqui, a Copa não tá patrocinando, então tarde aí na Copa. Vamos levar só uma de 3 litros, eu acho que é suficiente aí pra um dia, né? Vamos ver o que mais. Isso aqui é um bagulho muito suicida, então eu não recomendo que você tente isso em casa. Eu queria levar uma cervejinha, mas não. O senhor não queria levar onde nada, tem Red Bull aqui? Ah, Red Bull é de manja, pra lá. Pô, cara, precisa levar um sorvete aqui, né, parceiro? Ô, parceiro. Amora baunilha e frango. Você quer sorvete que tem tanto pra mim? Quê? Eu ia pegar um desse. Então tá bom, vamos levar. Não que eu não transe com a bunda. Vamos levar essa aqui. Três seleções da Kibon. Se for ruim, dislike no vídeo da Kibon. Dislike na página, dislike no de tudo. Já vou compartilhar com o meu molinho. Toda vez que eu ver um comercial, só vou pular. De volta. É aqui ou não é? Só roubado. Cadê? Não, calma aí. Esse aqui é o Red. Caralho, eu vou levar uma caixinha. Esse aqui é o Red Bull Red Edition? Sim, eu vou levar uma caixinha. Esse aqui é bom. Esse aqui é bom. Separa uma pra mim. Vou levar aqui. Um Red Bull patrocina nós. É melhor, patrocina nós aí, Red Bull. E vou levar uns dois ovos separados, mas eu não vou tomar todos, é só por precaução, né? Uma caixa do Marcelo, então vou levando ao todo seis Red Bulls. E aí, para com o barulho aí, por favor, tamo gravando. Se foder. Sai, não. Videotape. Ah, liga pro extra, por favor. Olha lá, isso aqui, ó, parece ser legal. Isso aqui parece ser legal. Nem tudo isso eu vou comer, só tô pegando por precaução. Metade disso quem vai comer é o Elemente. Mas se ele roubar um bagulho, é um negócio que eu acho mais embaixo, né? Por que eu vou levar esse pingo? Cadê? Eu acho que não tem Pringles não. Ah, tu tá muito Ah, tem Pringles mesmo. Light, ó. Você quer Pringles Light? Não. Aqui nós quer ficar igual. A gente vai levar esses stacks originais. Então acho que isso é isso aí, né, cara? Bolachinhas e ali. Ah, é, vamos levar umas bolachas depois. Bolacha. Eu vou começar a chamar pelo nome. Discussão de bolacha e biscoito aqui nos comentários, por favor. Tudo isso aí acontecendo ao vivo. Vamos ver o que dá pra gente pegar aqui. Pega essa bolacha e a gente faz um. Porra, esse cookie pod aqui é muito bom. Seu cookie é o. Cookie é bom, ninguém quer dar, né, velho? É cookie é bom, ninguém quer dar mesmo. Cookie é bom. Vamos pegar um. Cookie é bom de comer, né? Cookie é bom de comer demais, caralho. Cookie é muito bom de comer. Cookie é muito bom de comer. Tá faltando no céu, quase, né? Aqui é acho que aqui não vai ter só papinha de amora. Essa é frutas vermelhas, essa é morango. Mas o pote que ele pega é desses grandões. Aqui, ó. Aí, é o que manja do mercado, moleque. E o ovo? Vou ficar triste? Ah, mano. Compre um ovo. É época de Páscoa aí, Edson. Marcelo, pior videomaker da história. O que eu quero um ovo? Vou te demitir. Deixa eu tirar esse carrinho daqui. Então, guys, falou das. Vamos pagar aqui e ir pra casa. A gente grava no dia seguinte. Depois que eu tiver morto ou acordado, sei lá, não sei. Então. Mas é isso aí, ladies and gentlemen. Let's go. Paga nós todas as marcas que tá passando aqui. Falou, nós. Mais adeus. Fala, guys. Agora nós estamos de compras feitas, voltando pra casa. Acho que agora eu vou tentar streamar um pouquinho para eu poder acordar já perto da stream. Agora são 1h30 da manhã. Tá. Que dia é hoje? Sexta-feira já? Hoje já é sexta. Hoje já é sexta. A stream começa às 14 horas. Você vai estar vendo isso depois. Mas estou bem cansado, mas vou streamar um pouquinho para eu poder deixar o horário perfeito para poder
ficar as 24 horas acordado. Muita coisa que eu comprei, talvez eu nem coma, acho que eu não vou conseguir comer tudo aquilo, mas é melhor que sobre do que falte, né? Se sobrar, a mente corre. Se sobrar, a gente dá um jeito. Então vamos pra casa, fazer um pouquinho de stream e acordar amanhã disposto e pronto pra fazer minha segunda stream, porque hoje vai ser a primeira, como Cade Dibra, Vivo Stars. Falou! Support this channel by checking out Vulcan.com. Use the invite code below.